EMEI Carrossel. EMEI Carrossel. Dia 10 de junho de 2020. Quarta-feira. E vamos ler o alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. E vamos dar início então à nossa atividade. Nossa atividade de hoje, nós vamos trabalhar com a letrinha F, a palavrinha fogueira. Fogueira começa com a letra F e termina com a letra A. Vamos contar quantas letras tem a palavra fogueira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quem começa com um F no nosso alfabeto? Nós temos a palavrinha fada. Começa com a letra F. E após, vocês vão copiar a palavrinha fogueira aqui nesse retângulo para a professora. Combinado? Depois vocês vão ficar bem bonita essa fogueira e vão recortar para montar um quebra-cabeça para mim. Ok? E não esqueça de um detalhe. Coloca o nome, coloca a folhinha bem na frente e tira uma foto e manda para a turma. Combinado, crianças? Aguardo a atividade de vocês. Um beijo para vocês.